talk. I think I said enough. You said your love for me is something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do. Gentle, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Oi, gente, tudo bem, pessoal, com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, não olha aqui a minha situação não, tá? Porque eu tô me arrumando aqui. Eu já mostrei pra vocês um pouquinho. Eu arrumando aqui a mala, pessoal. Eu vou ter que fazer uma viagem, tá? Não é a passeio, gente. É uma viagem que eu vou precisar fazer de emergência pela minha saúde, pessoal. Isso mesmo. Pra quem não sabe, eu moro aqui em Rio Grande do Norte. E, gente, eu acho que eu já gravei um shot aqui no canal sobre uma infecção, gente, que eu tive no meu dedo. Olha aqui a infecção. Uma infecção. Eu botei lá no short, no canal, não botei ainda não. A infecção que eu tive no meu dedo. Aqui, gente, em Natal, é uma cidade, assim, não tão grande. Infelizmente, pessoal, eu fui atendida. Fui medicada. Medicada, sim. O médico me atendeu lá na emergência. E passou antibiótico pra mim. Eu tomei, vai fazer 7 dias agora, né, que foi o tratamento que ele mandou fazer. E a infecção, gente, não parou. A infecção tá passando pro meu braço, eu não sei se tá dando pra vocês, tá vendo aqui, ó. Tá vermelho e dolorido, tá vendo? E, pessoal, os remédios que ele passou pra mim foi um desinflamatório de 100 mg e um antibiótico de 500 mg pra mim tomar em 6 horas. Se vocês for calcular aí, vai dar mais ou menos 2.000 mg de antibiótico por dia. Porque é em 6 horas. E, pessoal, não melhorou. Tá vendo? Olha a minha situação. Gente, eu ainda não tô bem mais mal do que isso aqui. Porque Deus tá me protegendo e me guardando, né? E fazendo com que esse antibiótico não deixe essa infecção tomar meu corpo. Então, o que acontece, pessoal? A minha irmã, ela trabalha na área da medicina. E ela, só que ela mora lá no Rio. Então, pessoal, eu vou ter que ir pra lá. Porque, infelizmente, aqui em Natal, gente, você só é atendido do jeito que você merece ser atendido quando você tá quase morrendo. Isso mesmo. Ele espera a pessoa querer morrer pra poder ser atendido. Infelizmente, a situação aqui, gente, de saúde na área aqui norte, né, é muito precária, tá, pessoal? Muito precária mesmo. Então, gente, eu vou ter que estar viajando pro Rio. E lá minha irmã, ela trabalha na área da saúde. E lá sim, gente, eu vou ser bem cuidada, entendeu? Então, melhor ainda, porque minha irmã trabalha na área aí de medicina. Ela tá se formando agora em medicina, então eu vou estar fazendo essa viagem pra lá e eu vou estar gravando, mostrando pra vocês, tá bom? Eu vou virar aqui a câmera pra mostrar pra vocês a arrumação da minha mala. Pessoal, eu já botei aqui as minhas coisas, né? Minhas roupinhas que eu vou precisar levar. Aqui eu coloquei vestido. Gente, eu tenho muito vestido. Lá no Rio tá fazendo frio. Gente, eu não tenho um casaco, porque aqui em Natal faz muito calor. Então, eu não tenho um casaco no meu guarda-roupa. Não tenho. Chega lá no Rio, eu vou ter que comprar. Aí aqui eu tenho vestido, né? Blusas e roupinha pra dormir, né? Pijaminha. E ali, pessoal, aqui eu botei sutiã e calcinha. Tô até usando os saquinhos da Shein, tá vendo? E, pessoal, aqui eu coloquei uma sandalinha minha, ó. Coloquei também no saquinho que a gente compra roupinha assim na Shein. E, pessoal, é isso. Aí eu vou terminar de arrumar e vou mostrando pra vocês, tá bom? E, gente, olha aqui. Olha só pra vocês verem a minha situação. Gente do céu, eu já agonizei bastante de dor, tá, pessoal? E como a infecção
Ela tá regredindo, ou aliás, ela tá passando pro braço, tá vendo? Aí, gente, a gente não pode brincar com a saúde, pessoal. Eu tô à base de remédio, porque eu sinto muita dor. E ele tá saindo, ó, essa secreção aqui assim, tá vendo? Aí, a minha irmã lá falou que eu tinha que ir logo para que essa infecção não vire aquela infecção chamada cirulite, né, gente? Eu não sei falar direito. Então é isso, pessoal. Ou então a infecção passa pro meu sangue e vai ser bem pior. Mas Deus me livre e me guarde disso, né, gente? E eu vou gravar para você, gente, essa viagem e o tratamento que eu vou fazer lá, tá, pessoal? Para mim ficar curada disso, em nome de Jesus. Então é isso, pessoal. Eu vou terminar aqui de arrumar minhas coisas. Mostro para vocês tudo organizadinho. E eu vou estar viajando, gente, amanhã, tá? Amanhã é domingo, hoje é sábado. Se eu não me engano, hoje é dia 26 de maio, tá? Eu vou estar viajando amanhã, é 11h30, 11h45, tá? Eu vou estar pegando um avião e eu vou mostrar para vocês tudo certinho. É isso. Gente, aqui eu coloquei minha maquiagem, ó. Tá vendo? E aqui eu coloquei as outras coisas. Já arrumei minha bolsinha. Aqui eu coloquei meus documentos, ó. Aqui é uma caixinha de brinquinho que eu quero levar. Ai, gente, olha o meu dedo. Eu não tô conseguindo pegar as coisas com ele. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. Look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. Something different about us, and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Cup after cup, yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, up. Even if what we're doing is bad, there's so many. Oi, gente, tô tomando antibiótico na veia e remédio pra dor, né? Porque arrancou a unha e já viu. Ai, gente, só Jesus mesmo na glória. Pois é, gente, tô eu aqui, né? Ó. Acabei de fazer a cirurgia, tô tomando remédio na veia. Ai, pessoal, tô ruim. Gritei pra caramba. Gritei muito. Mas foi dada anestesia, tá, gente? Que arrancou a unha. Agora eu vou ficar tomando antibiótico na veia por 10 dias. Depois eu falo mais com vocês, tá, gente?